boa noite. Estamos de volta com o MRCast Política. É, estamos aqui em Campina Grande, direto dos nababescos estúdios do blog do Márcio Rangel, ele que é o editor deste programa. Estamos aqui sob os controles técnicos do Emmanuel e eu quero agradecer muito a sua audiência. O MRCast Política traz semanalmente convidados para falar sobre política. Hoje nós receberíamos o prefeito de Campina Grande, Bruno Cunha Lima. Mas ele, eu fui informado agora à tarde que ele não vai poder vir, ele não poderia vir, e porque está em reuniões nesse momento, reuniões partidárias que não podem ser adiadas devido ao prazo legal para o registro das candidaturas e a janela partidária, né, que vai até sexta-feira. Vocês que são candidatos a vereador, que são candidatos a prefeito, sabem muito bem a agonia que é esses dias, né, que faltam aí para fechar esses grupos políticos e viabilizar as eleições, né? Porque é preciso fazer um cálculo estratégico, é preciso ver muita conveniência e a entrevista com o prefeito foi adiada, né? Ele não estará conosco hoje. Nós receberemos, no lugar do prefeito Bruno, o secretário-chefe do gabinete do prefeito, Marcos Alfredo, que é jornalista, já está aqui comigo, e nós vamos conversar, a partir de agora, ao vivo, por todas as plataformas de mídia do blog do Márcio Rangel. Estamos ao vivo no YouTube, no Instagram, no Facebook, estamos ao vivo no Twitter, estamos ao vivo no X. Obrigado, porque estamos ao vivo também, você pode estar nos ouvindo, na Rádio Pop Cariri FM. Um grande abraço para você que nos ouve pelo canal da Rádio Pop Cariri. E daqui a pouco a gente começa a entrevista aqui com o Marcos Alfredo. Antes, um convite para você prestigiar os nossos patrocinadores, o Hospital Help e a Jos Empréstimos. Para uma cidade que sempre está à frente do seu tempo, quando o futuro bate à porta, o presente já é passado. Campina Grande se prepara para receber o primeiro hospital que já nasce no futuro. O HELP, Hospital de Ensino e Laboratórios de Pesquisa de Campina Grande, oferece o que há de mais arrojado na pesquisa e no atendimento médico para atender às demandas da nossa região. A estrutura do HELP impressiona a partir dos números. E mais, o HELP tem o mais avançado centro de oncologia de todo o Norte e Nordeste, com dois aparelhos de radioterapia, sendo um deles o TrueBeam e um aparelho de braquiterapia. Além disso, também conta com um moderno centro de pesquisa e tratamento da hipertensão arterial e capacidade técnica e humana para transplantes renal, cardíaco, pulmonar, hepático, de córnea e de medula. O HELP já oferece atendimento filantrópico e através do SUS. E em breve iniciará os atendimentos pelos planos de saúde e particular. Mas o mais importante é o espírito humano que carrega. O HELP, antes de tudo, é uma casa de servidão, um hospital que já nasceu no futuro e tem como objetivo transformar a sociedade em que está inserido, gerando desenvolvimento e garantindo um cuidado de qualidade a todos. Olha, eu tô aqui em Jos Empréstimos para te contar uma novidade. Para você que tá querendo fazer aquele empréstimo consignado, mas não é servidor público, não é aposentado do INSS, não é pensionista, pois é, a Jos está apresentando para Campina Grande uma novidade para você que é funcionário da rede privada e tem carteira de trabalho assinada. Isso mesmo, todo mundo que tem carteira de trabalho assinada e recebe o salário em conta bancária pode fazer o seu empréstimo consignado aqui na Jos Empréstimos, facilitado, com as melhores condições, as menores taxas. Agora, se você quer fazer o seu empréstimo consignado, você que é trabalhador do setor privado, entre em contato hoje mesmo com a Jos Empréstimos e consulta as condições, tá? Jos Empréstimos, para fazer o melhor negócio e começar 2024 com pé direito. É no centro de Campina, Rua Peregrino de Carvalho, por trás do antigo Bom Preço. Há 18 anos, cuidando do seu sonho.
Opa, estamos de volta sem o microfone. Liga o teu também. Esqueci de ligar o microfone. Obrigado, Emanuel, por ter me lembrado. A vocês todos que estão nos acompanhando, nossa conversa agora é com Marcos Alfredo. Como eu disse, ele é secretário-chefe do gabinete do prefeito. Tudo bem, Marcos? Tudo em paz, Arquimedes. Prazer estar aqui com você, com o amigo Emanuel. Um abraço para Márcio Rangel, né? Que dessa nova geração tem apresentado esse caráter empreendedor, principalmente na área de comunicação. E estou aqui à sua disposição. Bom, vamos primeiro esclarecer uma questão fundamental, né? Que é o nosso convidado hoje, que é o seu chefe, o prefeito Bruno Cunha Lima. O que foi que aconteceu que ele não pôde vir hoje? É, como você explicou no início da sua apresentação, a gente está nessa semana decisiva, com o espaço aberto ainda na janela, de mudança de partidos, de transição, tudo isso. É uma semana decisiva porque, a depender das articulações que são realizadas, pode ser bastante decisivo, inclusive, no aspecto dos resultados eleitorais. As composições que são feitas. Então, existe toda uma estratégia, existe todo um método, existe toda uma matemática, né? Equações que são feitas, que vão ser decisivas em relação ao destino de muitos dos que são candidatos, principalmente nesse caso, na eleição proporcional dos cargos de vereador, né? Dos candidatos a uma cadeira de vereador na Câmara de Campina Grande. Então é muito importante porque, naturalmente, esses que fazem parte, esses que são os personagens desse processo, que é um processo muito discreto, muito de bastidor, muito de reunião fechada, eles serão personagens decisivos também em termos de composição da próxima Câmara e o peso, naturalmente, e o peso político das decisões que são tomadas. Esse peso vai ser também muito essencial para se definir algum nível de governabilidade, algum nível de apoio em termos de bancada na Câmara de Vereadores. Entendi. O prefeito Bruno está aqui em Campina, né? Está aqui, está em Campina Grande. Tá, eu soube que está faltando cadeira na casa de doutor Ivandro, é verdade, não? É verdade. Nós temos lá desde o final da manhã uma verdadeira maratona de reuniões, né? A última informação que eu tive é que havia pelo menos 6 vereadores, 3 deputados estaduais e um número grande de suplentes. E tudo isso, naturalmente, requer muita concentração, requer muito empenho, muita engenharia política e, naturalmente, também, mais uma vez, fica claro que é preciso ter muito foco, muita concentração para que o resultado final, no caso, venha de acordo com a expectativa, né, do líder e dos liderados. A gente pode reagendar para o dia 9 ou a gente deixa aberto para ver se dá certo aí a gente agendar com ele? Dia 9 na próxima segunda? Na próxima terça. Na próxima terça? É. Podemos sim. Vamos deixar em aberto, A não ser que naturalmente haja Um contratempo, okay. Uma viagem. Vamos deixar pré-agendado. Mas estando em Campina Grande, ele me garantiu que então vai estar presente. Acho que vai dar certo. Então, vamos falar um pouco sobre você. Você é candidato? Não. Por que não é? Primeiro porque eu acho que trata-se de uma questão de vocação, né? Eu não me sinto vocacionado para a política. Para essa vida política. Tenho acompanhado já há praticamente 4 décadas essa atividade muito de perto de mandatários, de líderes políticos. E respeito muito, admiro muito essa vida. Claro que existem as decepções, claro que existem aquelas situações em que você, na verdade, se frustra em relação ao trabalho e à postura de alguns, mas existem muitos bons exemplos que devem ser seguidos e devem ser destacados de pessoas que estão na vida pública por vocação, porque se sentem bem em construir um legado, se sentem bem em até fazer do seu mandato um instrumento para levar benefícios para as pessoas. Então,
Eu respeito muito, tá? Quem tem essa vocação, mas também eu respeito minhas próprias limitações vocacionais nesse sentido. Rapaz, é o seguinte, eu tenho vontade de ser candidato. Nunca fui. Mas eu não tenho vontade de exercer o mandato. Não é a minha praia, eu já sei que não é a minha praia. Eu queria ter a experiência de fazer uma campanha sendo candidato. Porque você já fez muitas campanhas eleitorais, não já? Já. Você lembra qual foi a primeira campanha eleitoral que você fez? Não? Que você participou, pelo menos? Na verdade, eu acho que desde a década de 80, final da década de 80, então... eu comecei a me envolver e a participar de forma discreta no início e depois mais diretamente. E é uma experiência muito interessante porque é claro que o tempo muda. As campanhas que eram realizadas, por exemplo, na década de 80 para 90, se você levar em consideração, por exemplo, o guia eleitoral tinha uma hora no ar para cada candidato. Então era uma eternidade você produzir conteúdo. E naturalmente hoje em dia já existe um tempo mais curto, mais enxuto para isso. Mas outras mudanças culturais também ocorreram ao longo desse tempo que você vai acompanhando. E acho que mais importante de tudo é a capacidade de você adquirir experiência, tá? Inclusive do ponto de vista daquelas situações, daqueles episódios, daqueles capítulos muitas vezes trágicos ou negativos, mas adquirir experiência, porque tudo isso vai influir também em determinado momento na sua capacidade de fazer uma leitura dos cenários e colocar essa experiência a serviço do candidato. Mas como foi que começou o teu interesse por política? Assim, tipo, você votou pela primeira vez? Votei pela primeira vez. Em 1980. Votou para prefeito, não? Votei para prefeito. Mas, assim, na verdade... Tu lembra em quem votou pela primeira vez? Em voto de papel e tudo? Então, acho que foi na eleição municipal e no caso foi em Ronaldo, né? Seu primeiro voto foi para prefeito em Ronaldo Cunha Lima. Isso. Mas tu acompanhava a eleição ou foi só votar? Não, na verdade o que aconteceu foi o seguinte, a política começou a me despertar a atenção após eu ingressar na carreira de comunicação, de jornalismo. Eu desempenhei trabalhei em várias áreas, cultural, geral, alguma coisa até de esporte no início, mas comecei a me identificar muito com a cobertura política, né? Cobertura política diária. E comecei a perceber ali também que tinha avenidas enormes para você começar a compreender tanto a questão do poder, como também a questão da relação do poder e as expectativas da sociedade. E eu muito jovem, mas já começava a perceber que havia ali um filão enorme em termos de... Isso durante a ditadura, né? Já no finalzinho... Governo Figueiredo. Já no finalzinho da ditadura, porque plenamente em 85, a partir de 85, a gente passou a ter um novo padrão de poder no Brasil, mas que ainda demorou bastante, porque ainda havia sempre algum tipo de resquício. Isso foi todo um processo. Mas basicamente a política começou a chamar minha atenção enquanto jornalista, exatamente por essas questões. Mas antes de ser jornalista ou depois? Depois de ser jornalista. Ah, tá, então você não era jornalista político no começo? Não. Na verdade eu comecei no jornal Gazeta do Sertão e comecei como crítico de cinema. Eu assistia os filmes e a partir da minha visão dos filmes e da leitura que assistia eu fazia... Assistia no Capitólio? No Babilônia. Era Mas já assistiu o filme no Capitólio? O gerente lá era o senhor Vieira, inclusive, Antônio Vieira. Mas já assistiu o filme no Capitólio? Já assisti. Sim, aí tu ia no cinema... Via a sessão? Ia no cinema, inclusive tinha...
ganhei até uma carteira permanente, que chamava. Permanente, isso. Assistia aos filmes, fazia algum tipo de pesquisa e, com base no que eu assistia, eu escrevia. Em máquina de escrever, Olivetti? Em máquina de escrever ainda. E um detalhe interessante também é que até esse processo tecnológico, em termos de imprensa, eu pude acompanhar, e cada vez uns períodos cada vez mais curtos dessa transição de máquina de escrever, depois da Composer, né? Aquela máquina elétrica que tinha aquelas esferas, uhum. Aí depois chegou o computador. Aí tinha a máquina, foi evoluindo, né? Foi evoluindo, e eu tive tinha o privilégio. Tinha a elétrica, a eletrônica. A eletrônica. Aí tempo de fotolito ainda, tudo mesmo. Então, eu tive a oportunidade. Sim, a Gazeta do Sertão é crítica de cinema. É, crítica de cinema, depois fui para aí. Nessa oportunidade eu era apenas um colaborador, depois fui convidado para ser repórter. Aí comecei na parte geral, alguma coisa de cultura, e tive a oportunidade lá de produzir uma página semanal, que era Perfil, em que a gente escolhia algumas personalidades da cidade, e a partir daí era proporcionalmente as páginas amarelas da Veja, de maneira bem proporcional, mas inspirada, em que você tinha uma personalidade, você fazia uma apresentação e depois perguntas e respostas. Uhum. Aí depois disso fui trabalhar no jogo. Começou a entrevistar várias personalidades e provavelmente pegou alguns políticos. Isso. Uma das minhas primeiras entrevistas, inclusive, foi com o jovem, então, candidato a deputado federal, Cascunha Lima. Com 20 e poucos anos. 20 e poucos anos. Muito, muito novo, uma criança praticamente. Ele falou muita besteira nessa entrevista para o Gazeta do Sertão ou não? Não, ele... Tu não lembra, mas eu lembro. É, na verdade, me impressionou logo de cara a capacidade de articulação. É, ele sempre foi um cara muito inteligente. De apresentar as ideias e de informações que ele tinha em relação à própria realidade. Uma mente muito rápida, né? É, sendo formada a Assembleia Constituinte, né? Ele foi deputado constituinte, né? Foi deputado constituinte. Então isso foi em 1986, por aí? Por aí, isso. Eu lembro que ele foi considerado, à época, feito um levantamento, era o mais jovem, né? Era, foi o mais jovem. O mais jovem deputado. Terminou sendo uma espécie de queridinho do presidente, do poderoso presidente da Câmara e do Congresso, Ulisses Guimarães, né? Da Câmara, no caso. O senhor Diretas, como era chamado. O senhor Diretas, já. E, inclusive, tive a oportunidade de entrevistar Ulisses, acompanhá-lo numa campanha... Você teve a oportunidade de entrevistar Ulisses Guimarães? Tive. E tem um detalhe interessante. Tive a oportunidade de estar num palanque muito lotado. Eu fiquei exatamente assim atrás. E até hoje eu lembro de um perfume de Ulisses. A gente estava tão próximo... E até hoje eu lembro de um perfume dele, porque aquilo me marcou. Interessante a proximidade, né? De repente com era ele. Era um momento histórico que você estava vivendo. Um momento histórico. Mas eu lembro assim que na minha carreira houve algumas questões interessantes, alguns episódios interessantes, porque eu lembro que teve uma oportunidade de uma entrevista que ele deu lá no... onde eu hoje a Secretaria de Cultura, era um museu Assis Chateaubriand, que tem um auditório. Sim. E foi concedido uma entrevista coletiva lá. E houve uma oportunidade que eu fiz a pergunta, na minha vez de fazer a pergunta, que eu fiz uma pergunta que causou um certo choque, mas que, enfim, eu perguntei se ele se sentia velho como um candidato para aquele Brasil novo que estava surgindo. Eu lembro que ele deu uma resposta muito, muito dura para mim. Ele disse: pô, que pergunta filha da puta essa sua, né? Mas eu lembro que ele fez ele deu uma resposta. Porque esse era o grande problema dele na época. Não, mas isso é um velho que não, até, ele não escapa. Mas até então isso era conversado, mas ainda não era, não estava ainda cristalizado. Eu lembro dele: não, velho é o seu preconceito. Ele disse isso? Disse. Pô, se tomou
tem enfrentado a ditadura, que tem enfrentado. Então, aquilo que naquele momento da entrevista, por conta da pergunta, tinha se transformado, como você disse, num climão, terminou depois sendo um elemento para o marketing da campanha de Ulisses, que virou um tema nacional, né? Pelo menos um bordão nacional. Não estou dizendo que eu inspirei e tudo mais, mas que essa pergunta terminou gerando algum tipo de reflexão, né? Sem dúvida. É, o repórter às vezes se vê nessa, né? De ter que fazer uma pergunta, de ser portador de uma pergunta desagradável, né? É. Agora, lá na Gazeta do Sertão foi que começou o envolvimento com a política ou Sim, foi depois? Foi. Eu lembro que na Gazeta do Sertão tive muita experiência em relação à cobertura de campanhas. E foi na Gazeta do Sertão que eu enfrentei meu primeiro processo na justiça, porque houve uma oportunidade, e eu digo isso assim com a maior tranquilidade, porque eu terminei me transformando num amigo, por quem eu tenho uma grande estima e admiração, pela inteligência e tudo. Mas eu tive a oportunidade de fazer a cobertura de um comício em que houve um discurso lá e o então médico e apoiador do irmão, que era Marcos Gadelha, candidato, se não me engano, candidato a governador, ele acusava o TRE de ditadura, de serem ditadores, o juiz do TRE. Ah, estilo que Bolsonaro e os bolsonaristas fizeram. Eu achei aqui, do ponto de vista jornalístico, muito impactante, e terminou sendo a manchete lá da edição do... Ele me processou, e nós... Eu lembro que eu fui à Polícia Federal, inclusive, tocar piano e tudo, porque, naturalmente, era uma investigação que, por conta do TRE, por conta da instância federal... Você teria cometido um crime eleitoral. Eu fui acusado de ter inventado e tudo mais. Ah! Enfim, mas no final do processo não rendeu nada. Acho que Dalton chegou aí a Brasília e... Enfim, mas no final não deu nada. E eu tive a oportunidade em outras ocasiões de me encontrar com o doutor Dalton e a gente começou a conversar e, enfim, a gente terminou criando um laço de amizade interessante e até hoje ele me chama de o meu dileto adversário por conta disso. Mas são experiências que a gente enfrenta que ajudam a moldar nosso caráter profissional, né? Porque eu acho que termina sendo importante porque é uma aprovação, principalmente quando você é jovem, tem aquele ímpeto de produzir, de mostrar serviço, de se consolidar como um profissional. E às vezes você perde o prumo, né? Às vezes você perde a medida. Eu lembro que uma vez eu entrevistei Pelé, uma oportunidade que ele veio a Campina Grande. Eu acho que já tem até o registro disso, de que ele veio para passar um fim de semana, terminou passando uma semana no Parque do Povo durante o São João. E eu trabalhava já no Jornal da Paraíba, quando eu recebi uma orientação para fazer uma entrevista com o Pelé na TV Paraíba. Pelé é muito amigo de Zé Carlos, ele ficava hospedado na casa de Zé Carlos, inclusive, e recebi essa recomendação. E eu fui com aquele espírito dizer, bom, vou fazer uma entrevista com o Pelé, eu vou levar aqui algumas perguntas de gaveta, porque pode render uma matéria interessante. E uma pergunta que eu fiz, que me marcou muito, foi sobre a participação de Pelé como um ídolo do futebol brasileiro na Copa de 70. Justamente perguntei para ele se ele tinha noção de que enquanto estava comemorando a Copa, a ditadura trucidava as pessoas, tudo isso, tudo mais. E ele foi assim, ele foi muito hábil na resposta, ele disse, enquanto eu estava na seleção, enquanto eu estava jogando futebol, minha preocupação era apresentar o melhor futebol, trazer alegria para as pessoas e é claro, ele fazia, e é claro, né, que existem bons jogadores, maus jogadores, bons generais, bons políticos, maus políticos, bons jornalistas, maus jornalistas,
e olhou para mim. Aí eu me senti constrangido, né? Mas, de qualquer maneira, a entrevista dele terminou sendo muito interessante, até porque eu coloquei na íntegra isso, mas foi uma lição para mim, porque eu saí armado para tentar dar uma chave num ídolo nacional como era Pelé, com o peso de Pelé, e terminei levando uma invertida. E aquilo serviu, foi muito claro para mim dar uma lição de humildade, de que na verdade a gente não pode subestimar as pessoas, ou de repente a gente se achar maior do que, por exemplo, uma estrela como Pelé, apenas por uma questão de vaidade. Você trabalhou no governo de Ronaldo? Trabalhei, na verdade, no governo Ronaldo, eu trabalhei na Assembleia Legislativa, mas eu tenho uma proximidade muito grande com ele. Mas no governo dele não, né? Não, no governo dele não. Mas eu, desde dessa minha trajetória na cobertura política, eu terminei até criando um vínculo de amizade com o Ronaldo muito grande. E quando ele foi governador, eu também passei a, por questão dessa amizade, eu passei também a ter um acesso na granja, no palácio. E a gente sempre manteve uma relação muito respeitosa. E eu lembro que quando o prefeito, um fato que para mim também foi muito marcante, foi durante uma cobertura que foi feita na Câmara de Vereadores, para uma eleição da Câmara de Vereadores, em que o então vice-prefeito, Antônio Carvalho, ele estava vereador, tinha sido eleito vereador, ex-vice-prefeito de Ronaldo, e ele pretendia disputar um cargo, se não me engano, inclusive o cargo de presidente da Câmara. E por alguma razão, houve uma orientação do Palácio do Bispo de que o candidato seria outro, ou que o Palácio apoiaria outra pessoa por alguma questão de conveniência política do então prefeito Ronaldo. E houve alguma coisa diferente em que a chapa ligada ao Palácio do Bispo, ela terminou sendo derrotada. Eu com o vereador Márcio Rocha, que era do PCB na época, o Márcio sempre foi um vereador muito atuante, muito inteligente, e ele tem uma sagacidade até grafotécnica também. A gente pegou os votos e foi fazer uma, tentar desvendar o que tinha acontecido. E a gente terminou descobrindo, eu como jornalista e ele como vereador, que teve acesso a esse material, terminou descobrindo que o próprio Antônio Carvalho tinha votado contra a chapa do prefeito. Então, o voto discordante, eu terminei descobrindo, com a ajuda de Márcio, de que quem tinha destoado tinha sido a pessoa de confiança de Ronaldo, que era Antônio Carvalho. E isso terminou, foi uma manchete, e isso terminou criando um mal-estar muito grande. E eu lembro que o presidente da Câmara era Lindacir Medeiros. E Lindacir me chamou lá na presidência, no dia seguinte, quando a matéria foi colocada, né, e teve grande repercussão, me chamou para informar que o então secretário legislativo da casa, eu não lembro o nome agora, o pai de Fred Alzanã, inclusive, ele seria demitido por ele ter permitido que tivesse havido acesso às células e tudo mais. Enfim, aquilo tinha sido considerado muito grave e houve uma interferência no sentido de que ele fosse demitido, né? Eu conversei com o Lindacir, ponderei, disse, olha, veja a possibilidade de isso não acontecer, porque, enfim, não foi culpa dele, e expliquei a situação, e terminou que ele não foi demitido, e eu fiquei assim, muito grato ao presidente Lindacir, pelo gesto humanitário dele, de compreensão da situação e tudo, e terminou não demitindo então o então secretário legislativo.
Mas aconteceram muitos episódios nesse sentido, mas que eu considero importantes justamente porque terminou me dando uma certa segurança de que eu estava no caminho certo sempre, naturalmente, quando a gente tem o jornalismo, como nosso principal ponto de referência. Fazer o jornalismo com seriedade e a capacidade de sempre ouvir os dois lados e tudo, isso foi muito importante na minha formação. Entendi. Então, você conseguiu. Você trabalhou com o Ronaldo, então. Junto com ele na gestão de governador. Eu lembrei agora o nome do secretário, acho que Gessino. Era o nome do secretário. Sim, mas aí. Mas com o Ronaldo sempre. Eu acompanhei como repórter no Jornal da Paraíba durante a gestão dele. E quando... Ah, então a gestão dele você acompanhou como repórter, não como... É, como repórter. Como repórter. E aconteceu muito... Como é que você classificaria a gestão de Ronaldo? A gestão de Ronaldo, principalmente pela figura que ele foi, pela grandeza como ser humano que ele tinha, foi muito diferente, ela foi muito diferenciada, eu diria. Ela teve tinha um caráter muito especial, porque ele na condição de poeta, ele na condição de humanista, ele sempre teve a capacidade, às vezes, de transformar problemas, de driblar as crises. E eu acho que ele teve uma capacidade muito grande de permitir algum nível de estabilidade administrativa na cidade. Mas você classificaria como boa ou ruim? Como boa. Como boa. Uma boa gestão? Foi uma boa gestão. Tanto com o peso do carisma... Mas assim, você fazia críticas à gestão, suponho. Fazia também. Eu lembro que teve um episódio em que chegaram informações para mim sobre algum tipo de irregularidade num processo licitatório lá que envolvia caçambas. Eu procurei ouvir a prefeitura não tive resposta, mas mesmo assim a gente saiu com uma matéria sobre isso. E depois ele me chamou lá no gabinete, ele apresentou uma série de documentos que mostrava que, na verdade, houve uma interpretação errada, inclusive com base na denúncia, de que o processo tinha sido bem executado, mas houve uma interpretação errada sobre a maneira como foi conduzido o processo. Mas, enfim, mas assim, havia espaço sim para críticas, mas sempre houve um respeito muito grande de mim para ele, como uma autoridade, como um prefeito, depois como governador e outros cargos, mas também um respeito muito grande ao profissional que estava ali desempenhando o seu papel, né? Eu sinto muita falta de Ronaldo. Mano, aumenta um pouquinho esse ar-condicionado, tá muito frio, minha garganta tá secando. A primeira experiência que eu tive com ele foi como repórter da Rádio Integração do Brejo, AM, de Bananeiras, na Paraíba. Ele tava governador na casa de Mozart Bezerra. E eu tinha acabado de começar a trabalhar na rádio, me mandaram fazer uma entrevista com o governador. Com um link. Que antigamente fazia um jacaré no telefone fixo para transmissão pelo link, né? Uma coisa complicadíssima, um som muito ruim, dava muito errado. Põe uns 23 graus, fica show. Dava muito errado, eu cheguei muito nervoso, aperreadíssimo, assim, né? Tremendo na base, né? Um foca. E o interessante foi que ele estava muito tranquilo, com um copo daqueles comprido de uísque com gelo, e ele percebeu o meu nervosismo e disse: você está muito nervoso, né? Tô. Você é o governador, né? Primeira vez aqui. Ele disse: fique calmo, fique tranquilo. Aí me disse: ó, põe uma dose aqui para ele também. Eu disse: não, mas eu tô trabalhando. Ele disse: ah, você não vai beber comigo? Eu digo: não, vou, o senhor tá mandando, eu vou.
Aí botou uma dose gigantesca, daquelas grandonas. Togelo, eu tomei. Começou, conversamos. Foi uma entrevista fantástica. Me acalmou, né? Me deu também uma perspectiva diferente sobre Ronaldo, sabe? Ele é uma pessoa... Eu não sei explicar direito, porque o poeta... O ser humano, né, que é poeta, que é artista, a alma do poeta, ela envolve a gente. Ela encanta a gente. E eu vejo que todo mundo que fala de Ronaldo fala com certo encantamento, né? Como é que ele foi assim para você? Eu terminei criando uma amizade com ele e foi algo assim muito interessante porque eu era muito jovem, né? Ele já um homem maduro, mas que a gente se identificava muitas coisas. Em várias oportunidades, para ter uma ideia, ele mandava um veículo já à tarde da noite. Eu ia lá para casa dele. Ele não conseguia dormir. E eu lembro que a Dona Glória muitas vezes chegava lá e a gente estava na biblioteca conversando, lendo livros, com problema de insônia. Tinha uma biblioteca linda, né? É, muito boa, muito interessante. E a gente passava a madrugada conversando sobre literatura, sobre Victor Hugo, sobre Ernest Hemingway. Então, ele era alguém muito culto e, naturalmente, sobre poesias, muitas poesias. E eu tive esse contato, eu não imagino ter um contato nesse nível com qualquer outro político. Justamente porque você disse, ele tinha uma sensibilidade de artista muito grande e encontrava nessas oportunidades de insônia, às vezes, uma oportunidade para trocar ideias, para conversar sobre cultura, às vezes até sobre a vida dele, os casos de desafios que ele passava na vida pública, tudo isso. E foi muito, muito interessante essa experiência. Para você ter ideia, uma oportunidade que ele, então, já ex-prefeito, e tem uma... Ironicamente, ele tem uma amizade muito grande com o então governador Tarcísio Buriti. E ele tinha uma viagem programada para o sertão, já estava tudo bem organizado. Buriti ligou para ele e tudo mais. Buriti colocou à disposição dele, só para deixá-lo no sertão, um avião do Estado. Eu estava com ele. Ele disse, o avião, o governador está mandando avião para eu cumprir uma agenda no sertão. Você quer ir comigo? Eu disse, não, mas como assim? Vamos, a gente chega lá, tal, a gente volta amanhã. A gente passou uma semana no sertão. Eu saí praticamente só com a roupa. Ele chegou até a me emprestar uma camisa, alguma coisa. Eu comprei alguma coisa no sertão também. Eu passei uma semana com ele circulando no sertão. Então era algo assim muito, muito inusitado, muito cheio de surpresa, né? E Ronaldo tinha esse dom de encantamento. Eu lembro um depoimento do hoje ministro do TCU, Vital do Rego, uma vez ele conversando comigo, a gente tomando um café, foi durante o café da manhã, ele disse, olha, eu me encontrei essa semana com o Ronaldo Cunha Lima. Eu dei um abraço nele, a gente se encontrou no aeroporto, ele começou a conversar, e eu notei que ele já estava propondo alguma coisa de tipo... Hoje já é uma realidade de alguma aliança, né, entre o grupo Cunha Lima e o grupo Rego e tal. Mas Vital disse, Ronaldo, é o seguinte, vamos fazer o seguinte, a gente vai parar por aqui. Porque você realmente é muito sedutor. E eu vou terminar sendo conquistado por sua lábia. Isso não é interessante nem para mim nem para você. Eu politicamente existo porque eu faço oposição a você e você faz oposição a mim. Então a gente vai contar. Tenho um grande carinho por você, meu pai tem um grande carinho por você, mas deixa eu ir embora porque senão daqui a pouco aí eu
mas justamente por conta dessa capacidade dele de seduzir as pessoas. E uma característica em Ronaldo que eu notei, que era muito, muito especial, é porque com qualquer, quando ele se dispunha a conversar com a pessoa, toda a atenção dele era focada para você, toda. Então, naquele momento que ele estava conversando, a pessoa se sentia a pessoa mais especial do mundo, porque tem alguém ali focado em você, prestando atenção em tudo que você diz, e você, perante uma figura como o Ronaldo, você se sentia envaidecido. É, porque ele dava uma atenção extraordinária, né? E por ele ser uma pessoa muito importante, né, a atenção dele equivalia muito mais, né? Isso. Eu, certa vez, mandei uma repórter entrevistar ele para que ele dissesse o que era poesia, no dia da poesia, no dia do poeta. Aí ele disse: eu discordo de Fernando Pessoa, que diz que o poeta é um fingidor. Finge tão completamente que chega a sentir a dor que deveras sente. Eu contradigo Fernando Pessoa para dizer, e aí estou parafraseando o poeta, ele disse: o poeta é um transformador. Tira de onde não tem e faz caber onde não cabe. É, eu tenho essa gravação em áudio, uma entrevista por telefone, ele já estava bem doente na época, e eu guardei essa gravação porque essa frase dele me diz muita coisa. Tirar de onde não tem e fazer caber onde não cabe. Também é uma atividade política, né? Isso. Você não é um político que concorre a cargo eletivo, mas você tem que resolver muitos problemas políticos, né? Tem que ter uma habilidade política muito grande. É, como é que você faz, assim, quando a coisa desunera, né? Degringola. Qual é a estratégia de Marcos Alfredo para resolver problemas políticos? Como é que você descasca os abacaxis? Minha estratégia, por incrível que pareça, ela tem uma inspiração constante num diálogo que nós tivemos no final deste ano, no final do ano passado, na confraternização que nós tivemos lá do gabinete. Você estava no restaurante, não quis participar da confraternização porque você estava disposto a um momento mais seu lá, enfim. E eu, na saída, nós conversamos, você me perguntou como é que estava. Eu disse: não, eu ainda estou patinando no novo cargo, porque desde então eu estou acumulando a coordenadoria de comunicação e a chefia de gabinete. Aí você me disse uma frase que eu achei muito interessante e muito revigorante. Eu disse: você talvez não saiba, mas você foi preparado a vida toda para esse cargo que você está agora. Eu achei muito interessante justamente por isso, porque eu acho que é uma oportunidade que a gente tem de usar toda essa experiência, parte dessa experiência que eu falei agora, e dessa vivência, né? Afinal, são quase, acho que são 38 anos de experiência na vida pública, muito de bastidor, muito de acompanhamento, muito de testemunho ocular muitas vezes, mas que isso termina nos dando uma capacidade de fazer as leituras, de tomar posições, de tomar muitas decisões, e eu procuro sempre tomar com muita serenidade, né? Com firmeza quando é o caso, quando é preciso, mas sempre partindo de um nível de seriedade e sempre contando com a experiência que você detectou, que termina sendo um instrumento muito importante para eu assumir esse desafio, cumprir a missão, uma missão honrosa que o prefeito Bruno Cunha Lima me designou, e que eu procuro fazer da melhor forma possível, dando o melhor de mim todo dia, todo santo dia. Provavelmente é a primeira vez que o coordenador de comunicação é o secretário-chefe de gabinete do prefeito. É possível. Podemos chamá-lo já de supersecretário? Não, eu peço encarecidamente que não faça isso. Porque já me ensinaram a... Mas você concorda que envolve muito poder, né? Não, envolve. E controlar a comunicação e o governo ao mesmo tempo, né?
ter isso na sua mão é muito poder, não é? É, mas é porque, na verdade, há algum tempo me ensinaram que quando você começa a ser chamado supersecretário, você já está entrando num processo de fritura aí. Eu tento evitar. E até por reconhecer o seguinte, eu sou apenas um membro do governo que circunstancialmente está cumprindo uma missão, certo? E que estou interinamente, inclusive, e compreendo que num ano como esse, num ano de eleições, num ano eleitoral, o cargo mais cobiçado é justamente o cargo mais político da gestão, que é a chefia de gabinete. Estou muito tranquilo em relação a isso e eu tenho certeza que no momento que o prefeito Bruno resolver ou decidir que ou precisar ocupar o cargo por alguma questão de estratégia política, por alguma questão de conveniência política, o cargo está à disposição, como todo cargo público, deve sempre estar à disposição de quem delega. Né? Você passou 8 anos com Romero, né? 6, né? Não, 8 anos, sim. No primeiro ano... Mas como coordenador de comunicação? Como assessor do gabinete e 7 anos como coordenador de comunicação. E 3 com o Bruno? Estamos partindo para 3 anos e meio. 3 anos e meio. Isso. Com quem é melhor trabalhar? Com o Bruno ou com o Romero? São dois estilos muito diferentes. Eu confesso que são dois estilos muito diferentes. O ex-prefeito Romero, ele tem as características, que são características muito peculiares. Falar nisso, Romero Rodrigues, queremos você aqui, hein? Com certeza renderá uma boa entrevista. E ele tem umas características muito específicas, como todos nós temos. Uma vez eu disse para ele que existe o político, existe o animal político, existe o monstro político. Romero é um monstro político. Ele termina sendo realmente um gigante nesse aspecto. Como homem público, ele me deu também muitas lições. Eu tenho uma amizade pessoal por ele e já deixei isso claro. Com o prefeito Bruno, do ponto de vista da confiança, do ponto de vista da relação chefe e liderado, ele também tem algumas características muito interessantes. Bruno tem a capacidade, por exemplo, ele lhe designa para o cargo e ele praticamente dá autonomia de desenvolver seu trabalho. Ele não é de interferir a questão da formação da equipe. Por exemplo, ele deixa todo... É uma regra que os secretários têm praticamente 100% da capacidade de formar suas equipes. Então, ele estabelece isso como um ponto interessante de administrar e que eu admiro muito. Então, são dois homens públicos que eu respeito, que eu tenho admiração, que eu gosto. E tenho a alegria e a honra de saber também que eles me respeitam, que eles gostam de mim, de que me toleram às vezes, né? Mas que são duas experiências interessantes e enriquecedoras, inclusive. Você não vai escolher um, né, em detrimento do outro? Não, naturalmente... Assim, seria uma situação... Eu lhe fiz uma pergunta impossível de responder. Não, na verdade o seguinte, eu acho que inclusive você reconhecer os méritos de um não é demérito para o outro, porque todos os dois têm virtudes, têm defeitos, como todos os seres humanos, têm estilos próprios de governar, E todos têm um... O Romero como prefeito construiu seu legado, o prefeito Bruno está construindo o legado dele, né? São 3 anos e 6 meses de governo, que já tem uma carteira de obras, de realizações, de conquistas grandes. Durante os 8 anos do governo de Romero, ele avançou muito também, ele conseguiu consolidar a imagem de um líder importante, e que conseguiu estar na memória recente da população, como ele foi um gigante durante o processo de pandemia. O prefeito Bruno, por sua vez, logo nos primeiros meses de gestão, enfrentou também a parte mais crítica da pandemia, quando houve aquele recrudescimento. E cada um, a seu modo,
cada um a seu modo, demonstrou uma capacidade de superar desafios. E eu tenho também a capacidade e a humildade de tirar lições dessa relação e desse aprendizado com cada um deles. Você deve ter acompanhado as pesquisas de opinião pública, as pesquisas para aferir a intenção de voto, que foram publicadas com autorização da Justiça Eleitoral. Foram duas até agora. Qual a leitura que você faz dessas pesquisas? Por que eu estou perguntando isso? Porque os grupos que divulgaram essas pesquisas são grupos de comunicação muito ligados, digamos assim, ao governador João Azevedo, ao governo do estado da Paraíba. O próprio prefeito tem colocado em dúvidas a autenticidade desses números e as conclusões desses relatórios de pesquisa. O que, que você acha do prefeito, do que esses números mostram a respeito da gestão e sobre a expectativa de reeleição? Bom, minha resposta vai ter alguns clichês, mas que eu acho que são necessários. Primeiro, a questão de pesquisa é um retrato do momento, tá? Existem, naturalmente, pesquisas e pesquisas, e você melhor do que eu. Você tem muitas informações de bastidores, às vezes com muitas dessas pesquisas são construídas ou conduzidas. Não estou colocando em xeque ou em dúvida especificamente nada em relação a essas pesquisas, mas é preciso refletir também em relação a isso. E um outro clichê é que a melhor forma de você desconstruir ou rebater uma pesquisa é com outra pesquisa. E a gente dispõe de algumas pesquisas internas, que são pesquisas de consumo interno e de caráter estratégico, de avaliação, que mostram uma realidade diferente, tá? A gente sabe, naturalmente, que a gestão vem sendo alvo de um ataque sistemático, muitas vezes muito bem coordenado, tá? E que isso reverbera, de alguma forma, junto a uma parcela da opinião pública. Mas quem paga para Bruno Cunha Lima ser esculhambado todo dia na mídia? Bom, a gente sabe, naturalmente, que tem uns grupos e grupos de interesses, né? Às vezes grupos de interesse econômico, às vezes grupos de interesse político. E se tem uma característica que é interessante, tem uma frase do colega secretário Asfora Neto, achei muito interessante, num discurso que ele fez durante um evento aí de assinatura de ordem de serviço. Ele disse que as críticas sempre existirão, sempre existem, e muitas vezes são até importantes para você reavaliar suas posições e tudo. Mas é importante perguntar muitas vezes sobre de onde vem a crítica, quem é o autor da crítica, porque com base nessa informação você é capaz de aquilatar a pertinência da crítica, as intenções por trás dessas críticas, o oportunismo muitas vezes por trás dessas críticas. E uma outra questão é: por que está incomodando tanto, ou a quem tanto incomoda? Então existem algumas reflexões que são necessárias, principalmente nessa área de comunicação, que precisam ser feitas, que precisam ser levadas em conta, e que eu acho que no momento certo, a verdade ou a realidade que está estabelecida, ela vai ser relevante, ela vai ser superveniente. Porque é sempre interessante a gente saber o seguinte: muitas vezes as pesquisas elas não detectam um fenômeno chamado tal da bolha de silêncio, que tem uma parte grande da opinião pública que apenas observa, acompanha os fatos, faz um juízo em relação ao que está acontecendo, faz uma filtragem interessante e, com base nisso, vai chegar o momento em que ela vai ter uma definição, essa opinião pública vai ter uma definição, essa bolha de silêncio vai ter uma resposta, vai ter uma posição. Mas o que acontece muitas vezes é que essas pesquisas, às vezes, servem de material para o que eu chamo de microcosmo, esse microcosmo que a gente vive, a classe política,
os assessores, e que muitas vezes estão desconectadas da realidade de uma população formada por pessoas que acordam cedo, que pegam ônibus ou vão de carro para o trabalho, têm uma jornada grande de trabalho, que estão preocupadas em levar a feira para casa, estão preocupadas em pagar os boletos. Existe essa realidade que muitas vezes ela não é levada em conta, efetivamente levada em conta, principalmente por esse microcosmo da política que a gente termina fazendo parte. Jornalistas, assessores, políticos, lideranças, mandatários com mandatos ou não. E infelizmente, muitas vezes esse microcosmo também é um submundo da política, em que a falta de regra muitas vezes é a regra. Então é só preciso ter muita serenidade para avaliar as coisas, extrair o que for bom, mesmo em algumas pesquisas que podem não lhe agradar, que podem não ser interessantes naquele momento, porque, repito, muitas vezes, geralmente em sua essência, as pesquisas são um retrato do momento, e ter a capacidade de tornar aquilo um desafio a ser superado. Muito bem, eu estou conversando aqui com o Marcos Alfredo, que é secretário-chefe do gabinete do prefeito e coordenador de comunicação, é jornalista. Conheço ele há muito tempo. Ele é conhecido como Malfredo. Tem uma explicação para isso. Ele vai explicar daqui a pouco. Você pode participar do podcast mandando as suas perguntas. Algumas pessoas já mandaram. Você também pode mandar pelo YouTube, também pelo Instagram. Escreva aí a sua pergunta, seu questionamento, seu comentário, sua crítica, enfim. Ele é secretário de governo e vai estar... dizer alguma coisa a respeito, né? Falar sobre o que está acontecendo, responder a sua pergunta ou encaminhá-la. Eu tenho algumas perguntas que eram para ser feitas ao prefeito Bruno, porque são pessoas com algumas demandas, né? Que aí a gente vai ter que fazer a ele mesmo, né? Mas eu quero agradecer à Rádio Cariri, a Rádio Pop FM Cariri, que retransmite a primeira hora deste podcast, o MRCast Política, que acontece num oferecimento de Jos Empréstimos e do Hospital Help. Nós continuamos após essa primeira hora. Se você quer continuar acompanhando a conversa aqui com o Marcos Alfredo, é simples. Se você está nos ouvindo pela rádio, é só você sintonizar, né, achar a gente nas redes sociais, no YouTube ou no Instagram, arroba blog do Márcio Rangel. Marcos, eu estava acompanhando a sessão da Câmara de hoje e o líder da oposição se posicionou no sentido de que, exigindo do presidente da Câmara que instale, que leia os pedidos de comissão parlamentar de inquérito que estão tramitando. O presidente disse que vai ler amanhã, ou que leria amanhã, e pediu um prazo para avaliar, né, o pedido. Houve uma pressão e tal, mas ele disse, olha, vamos chegar num acordo aqui para votar, e votaram inclusive, né, um projeto de lei legislativo que determina uma verba indenizatória para os vereadores, né? Foi bem rápida a votação, tipo aquelas votações, se concordarem ficam como estão, se não concordarem se manifestem, primeira, segunda votação, rapidinho, foi votado, né? Aprovaram. Mas a questão da CPI ficou para outras sessões, para avaliação. Aí a questão que eu queria discutir contigo é a seguinte: você tem conhecimento das duas CPIs. A pergunta é, existe fato determinado para essa investigação? Porque para instalar uma comissão parlamentar de inquérito, o critério, porque é uma ferramenta da oposição, inclusive da minoria, pode ser instalado pela minoria, é preciso ter um fato determinado. Não dá para abrir CPI porque vamos fazer campanha contra o prefeito, né? A CPI ela precisa ter um fato determinado. Existe esse fato determinado na sua visão? Eu acho que respeito plenamente o poder legislativo. Acho que a oposição hoje, com maioria,
está procurando cumprir o seu papel de oposição, inclusive recorrendo a esse tipo de ferramenta legislativa. E só o pedido do presidente para fazer uma avaliação criteriosa em relação a esse pedido já deixa claro que a responsabilidade que a presidência da Câmara tem em tomar ou encaminhar um processo legislativo como esse, com muita responsabilidade, com muito critério, com muito zelo, porque é preciso também ter muito cuidado por duas questões básicas. Primeiro, é preciso que não se banalize algumas ferramentas, alguns instrumentos que existem, que são legais, que são legítimos, que não se banalize por qualquer questão, como você disse, só porque está com vontade de criar uma CPI, se fazer, existem regras, existem critérios para isso, e eu não tenho dúvidas de que isso vai ser bem avaliado antes de seguir, né? E uma outra questão é justamente até que ponto a criação de uma CPI no ano eleitoral, e a gente sabe como é uma CPI. A gente sabe como vai começar. Como começa, mas você não pode garantir como é que ela vai terminar. Mas, geralmente, o que ocorre, o que se tenta fazer, é fazer com que a CPI desempenhe um papel de se criar um palco para desgaste do gestor, do poder executivo, às vezes tentando, às vezes distorcer a verdade, às vezes você pressionando ou tentando criar factoides. Muitas vezes tem a importância real de você levantar algumas informações, até porque é uma comissão parlamentar de inquérito, de investigação, e pelo menos da parte do prefeito Bruno, ele já deu declarações dando conta de que acompanha com tranquilidade, justamente porque não tem dúvidas de que ao final essa CPI vai apenas servir para dar um atestado da honestidade, da transparência do governo, tudo isso. É muito nesse sentido. A gente respeita, acompanha com muito cuidado, naturalmente, tendo o senso de responsabilidade do momento, sabendo como isso pode ser usado como instrumento de pressão eleitoral, de desgaste da gestão, mas que com as informações que a gestão tem, com a disposição que a gestão tem de municiar essa própria CPI com documentos, com informações que são que são valiosas e importantes, inclusive para transparência dos atos administrativos, eu não tenho a menor dúvida, na verdade, de que se a intenção é criar algum tipo de embaraço ou atrapalhar a gestão, pode ser que ocorra justamente o contrário. Mas vamos acompanhar, né, com muito... Você acha que vai ser instalada, que existe fato determinado? Eu particularmente acredito que, a depender da força da maioria, da pressão que existe hoje, e é uma realidade, uma circunstância que de repente está aí estabelecida, é possível que em função disso que se instale, mas que se for o caso, é isso que eu estou dizendo. Eu não tenho dúvidas de que da parte do governo há informações importantes que vão, naturalmente, a partir desse momento, ajudar o governo, ajudar a gestão a mostrar que, se a intenção era de desgastar, se a intenção era banalizar um instrumento como uma CPI, sério como a CPI, apenas para transformar num circo em momento eleitoral, isso pode ter um grande potencial para dar errado. Agora, vai ter um desgaste, né, de qualquer jeito, porque o circo vai ser armado, né? Isso. E isso vai ter uma repercussão na mídia. É melhor seria não tê-la, a CPI, né? Naturalmente. Agora, entendo você estar otimista, porque você acredita que o governo Bruno
é um governo que politicamente é ético e moralmente na gestão faz sempre a coisa certa, é isso? Isso, a depender dessa segurança que o prefeito transmite, a depender da experiência que a gente tem no dia a dia da gestão, eu não tenho dúvidas de que vai prevalecer a verdade e que naturalmente, como eu disse, pode dar errado nesse sentido. Mas também, eu concordo com você, ninguém vai querer tapar o sol com a peneira, de que é uma oportunidade que a oposição está criando para tentar desgastar o governo e, aliado a isso, a uma mídia nitidamente clara, com posições claras de oposição, que vai, por interesses vários, patrocinados por interesses vários, que vai aproveitar isso como uma forma de desgastar o governo, de tentar desqualificar o governo, desconstruir o governo. Mas que só preciso, eu acho que é muito preciso que a opinião pública da cidade, que as pessoas que têm um senso muito claro de como essas coisas funcionam, elas terão essa possibilidade de enxergar o que é teatro, de enxergar o que é encenação e saber o que é que realmente, por trás de tudo isso, o que vai trazer à tona. Se de repente trazer informações, se for usado como uma oportunidade para se mostrar a transparência, para se tirar dúvidas, para você esclarecer os fatos, eu não tenho dúvidas de que o governo terá plenas condições de apresentar tudo isso. Então, não tem preocupação nenhuma com a CPI? Não, dizer que não tem preocupação seria, assim, leviano de minha parte. Claro que todos nós estamos acompanhando isso, acompanhando com muito critério. Você acha que a instalação vai rolar de qualquer jeito? Porque ainda não está instalada, né? Não está instalada, mas eu só faço uma avaliação do ponto de vista matemático. Sabe por que eu estou perguntando isso? Porque eu li nas entrelinhas, na justificativa apresentada pelo presidente Marinaldo, que ele estava entendendo que era preciso ter um parecer jurídico de que se havia ou não fato determinado. Porque mesmo havendo o pedido, mesmo havendo as assinaturas, não havendo um fato determinado isso a ser investigado, não pode ser instalada a CPI. Exato. Você acha que é possível que isso aconteça? Acredito que sim. Por exemplo, eu acho que uma das CPIs, o foco de investigação seria em relação ao processo desse empréstimo, que inclusive a gente até informou ontem, o Ministério da Fazenda já deu o aval técnico, já deu que aí a Prefeitura cumpriu todas as etapas de informações de envio de documentos e tudo está perfeito, apesar de uma parte da mídia ter dito que o empréstimo teria dado errado e tudo, né? Mais um factóide que cai por terra. Mas, por exemplo, eu não acho plausível que você instale uma CPI para investigar um empréstimo que sequer o recurso chegou. Ainda está em tramitação no governo federal. É um processo que está em tramitação no governo federal. Após vencidas essas etapas, aí ainda vem a questão da liberação do recurso. Depois dessa liberação do recurso, ainda vem os processos licitatórios para contratação das obras, tudo isso, e isso leva um tempo. Então, você criar uma CPI para investigar algo que sequer existe ainda, é apenas um processo que está em andamento. Então, se a intenção for essa, aí eu acredito que é muito frágil. É muito frágil do ponto de vista formal e frágil do ponto de vista político. Aí você está gastando uma munição, gastando uma pólvora, com algo que não se sustenta, tá certo? Então, nesse ponto de vista, eu avalio com certo ceticismo, se a intenção for essa, para mim fica muito claro disso. Vamos pegar aqui alguma coisa para a gente fazer algum tipo de barulho político, mas que na essência, do ponto de vista prático, não se sustenta. Porque a própria Câmara aprovou
essa proposta que o Executivo encaminhou no ano passado, já seguiu para a Secretaria do Tesouro Nacional para Brasília. Ainda tem que ser aprovado pelo Senado, né? Isso. Mas o Senado, geralmente, isso ocorre... Tecnicamente, estando certo, é protocolo. É apenas um protocolo, é apenas você cumprir um ritual que é necessário, mas que o Senado entende que, com o rigor técnico que a Secretaria do Tesouro Nacional tem de exigir dos entes federativos que eles cumpram todas as etapas, isso aí a gente já dá como algo plenamente consolidado, tá? Mas é um processo que ainda leva algum tempo para que essa questão de... Eu não uso nem a palavra empréstimo, é financiamento. Porque as Foraneto, uma vez, fez uma observação, você chega no banco, você pede um empréstimo. O banco não quer saber para que você vai usar aquele dinheiro. Você tendo condições, ele libera o empréstimo. Quando você vai atrás de um financiamento, o financiamento tem um objeto definido. Ou você financia um imóvel, ou você financia um carro, enfim, tem definido. Então, aquele recurso vai ser usado especificamente para aquele fim. É o caso do financiamento. Desse financiamento do Fomplata, já existe toda uma definição de quais são as obras, quais são os projetos. Tudo isso está bem definido. Tudo isso está já bem maturado do ponto de vista técnico. Houve um esforço desde o início da gestão em termos de apresentação da capacidade fiscal do município ter de contrair esse empréstimo. É um empréstimo internacional, um organismo internacional não libera empréstimo porque o prefeito tem olhos verdes, azuis, qualquer coisa desse tipo. Ele libera empréstimo com base em critérios objetivos. E esses critérios objetivos são muito rigorosos. Então, se Campina Grande hoje demonstra essa capacidade, é porque, mais do que tudo, os órgãos, os organismos que têm a capacidade de liberar esse empréstimo, eles estão plenamente convictos de que é um bom negócio, inclusive, né? E para Campina Grande também é um bom negócio, porque você lá atrás, no início da gestão, dívidas históricas de décadas, você conseguiu equacionar, em vez de você tá pagando juros sobre projetos ou obras realizadas lá atrás, juros muitas vezes assim impagáveis, tornando a dívida impagável. É como no cartão de crédito, naquele rotativo que você vai pagando, daqui a pouco você perde o controle. Era algo parecido. E aí você troca por um dinheiro novo para obras novas, para uma nova realidade na cidade. Então, eu não vejo muito sentido você estabelecer ou você querer criar uma CPI que, como eu disse, em cima de um processo que ainda está em andamento, para se avaliar qual é a investigação, afinal de contas, que me parece que o objetivo é investigar que houve uma suposta falsificação da prefeitura em documentos que autenticariam o financiamento. Foi o que eu entendi, né? Mas investigar se um documento foi ou não falsificado, ou houve essa falsificação. É esse o objetivo da CPI? Mas é isso que eu estou dizendo. Se o objetivo for esse, é muito frágil. Porque se você levar em consideração que nós temos órgãos de controle externo, nós temos no governo federal, no Ministério da Fazenda, uma Secretaria do Tesouro Nacional que é extremamente rígida. E técnica, né? Técnica. Quer dizer que apenas a Câmara descobriu, imaginou, a Câmara não, nem tanto a Câmara. A bancada de oposição da Câmara projetou uma possibilidade de uma falsificação, um processo estelionatário para se adquirir um recurso internacional. Eu acho algo até ficcional você imaginar algo desse tipo, surreal. Então, é esse tipo de fragilidade que nos dá uma certa tranquilidade nesse aspecto. Porque, primeiro, é algo sobre algo que ainda está em construção, ainda está em processo, em tramitação. A questão dos documentos. Você tem aí uma pléiade de órgãos de controle externo, inclusive da própria sociedade. Quer dizer que Ministério Público, Tribunal de Contas, Secretaria do Tesouro Nacional estão todos errados, e a oposição nessa obra ficcional de compreender que tem um documento
com base nesse suposto documento, você criar uma CPI, aí eu acho isso muito frágil. Mas faz parte do jogo. De repente, houve um entendimento de que isso poderia ser um detalhe, bota um detalhe entre aspas nisso, que serviria de palco para você desgastar o governo. Mas eu já acho que é uma CPI natimorta nesse sentido. É porque o risco que corre o pau corre o machado, né? É. Porque... Imagine, você é candidato a vereador, ok? Uhum. A reeleição. Aí você tem tempo, todo mundo só tem 24 horas, né? Você vai fazer campanha ou vai participar da CPI? Hã? Você acha, aí a pergunta é, para um homem de comunicação, que entende comunicação, você acha que uma CPI elege um vereador? Tipo assim, o trabalho na CPI vai eleger Anderson Pila? Vai eleger Pimentel? Vai eleger a Jô? Quer dizer, esse trabalho de investigação, ele é eleitoralmente rentável? Porque corre o risco de você, né? Por exemplo, suponhamos, né? É uma hipótese. Que a investigação dê em nada, não, tiro na água, o que podia ser bom se torna muito ruim, né? Porque você dá um atestado de idoneidade ao adversário, né? E muito interessante essa sua observação pelo seguinte, do ponto de vista prático, como você diz, o dia tem 24 horas, um processo eleitoral também tem seu tempo muito finito, muito já bem definido, e vai chegar um momento que você vai dizer, esse tempo, essa energia que estou gastando aqui para mergulhar, fazer uma imersão num processo de investigação. E como eu disse, nesse caso específico, muito frágil, isso vai ser determinante para que eu me eleja ou eu estaria gastando energia demais quando eu poderia estar investindo em algum outro tipo de ação mais objetiva que me garanta a reeleição ou a eleição. Enfim, no caso a reeleição, né? Porque todos são, os que estão lá são candidatos à reeleição. Você acha que os 23 se reelegem? Não, claramente não, né? Até porque, assim, do ponto de vista estatístico... É sempre, muito improvável. É muito improvável. Alguns vão se reeleger. Você não acha que, assim, o sistema partidário e o sistema político nessa atual conjuntura não está mais favorável, porque tem um financiamento de campanha, para quem já está no cargo? Eu concordo. E acho que nos últimos anos... Então, é possível que tenha uma renovação pequena. Nos últimos anos... Tem sido de 40%. Nos últimos anos, a partir do próprio Congresso, a gente vem notando que a classe política, os mandatários, eles vêm criando condições, sob o prisma da institucionalidade, condições claras e objetivas para que os que estão com mandatos tenham uma condição muito mais favorável numa disputa eleitoral do que os que não estão. Por exemplo, essa questão das emendas no Congresso Nacional, se você levar em consideração hoje um gabinete parlamentar em Brasília, é um mini ministério. Porque muitas vezes o prefeito ou um governador vai ao ministério, ele diz, por causa das emendas. Isso. Obrigatório. Olha, é possível a gente atender. Agora procure o deputado, procure o senador para que ele disponibilize. Isso é uma força que nenhum deputado tinha. Disponibilize a emenda para a gente viabilizar esse seu projeto. Então, esse recurso que você vem bater a porta aqui, bata na porta do seu representante, né? Do seu congressista, porque lá você vai encontrar uma solução. Então, na verdade, você passa a ter no Congresso, na Câmara, no Senado, e aí nas assembleias e nas câmaras, você passa a ter condições muito favoráveis aos que estão no poder, né? E isso, de alguma forma, ajuda a desequilibrar, né? Até esse processo democrático. Mas quem aprova são os que têm mandatos, né? Então, quem aprova essas regras, quem aprova essas condições, são os que têm mandatos. Mas, para mim, fica assim, muito claro de que
tudo é sempre muito feito para favorecer a quem já está na cadeira. Já me disseram que é mais fácil se eleger deputado estadual do que vereador em Campina Grande, pela disputa, né? Pelo nível de disputa que é muito alto. E no caso de Campina Grande, historicamente sempre muito acirrado. A Câmara de Campina Grande tem realmente uma simbologia, um simbolismo muito grande nesse sentido. Até em nível estadual, em algumas situações, torna-se referência. E a Câmara de Campina Grande agora também está replicando muito o que já vem acontecendo em nível federal, em nível estadual, como essa questão das emendas, da verba indenizatória, tudo isso. Aí fortalece naturalmente os que têm mandatos, mas que não tem muito o que você questionar sobre a legitimidade disso. É institucional, existe legitimidade, existe lei e a regra do jogo é essa. Então, definitivamente também, feliz ou infelizmente, a situação é essa que está posta. Você começou essa entrevista dizendo que não é candidato. Não, não sou candidato. E imagino, eu não posso garantir, né? Porque a gente não pode... Mas você é filiado a um partido político? Não. Nunca foi filiado a nenhum partido? Não, eu acho que teve um momento que eu fui, mas depois eu... Mas só por uma questão de uma circunstância. O Bruno não chamou por União Brasil? Não, não chamou não. Até porque assim, ele tem plena consciência do papel de cada um, da disposição de cada um. Na gestão, quem vai ser candidato? A gente vai saber agora, nessa próxima semana. Sim, mas alguém você já sabe. Não, naturalmente... Tem alguns nomes aí. Existem alguns nomes, mas eu não arriscaria expor nenhum nome agora. Nenhum? Não, eu sei, por exemplo, que o secretário Dinho é candidato a vereador. Pronto. Rafafá. Rafafá é candidato a vereador. Tem uns caras que já estão. Tem uns que estão bem definidos em relação então, a isso. Então, Dinho, Rafafá. Carol Gomes. Carol que é subsecretária, né? Secretária Executiva de Saúde. Dunga não vem, não, né? Dunga não vai, não, né? Não, não, não. Até onde eu saiba, não, mas é isso que eu estou dizendo. Dunga é filiado a partido político, ele não, pode... Não apenas filiado a partido político, como ele tem essa natureza política mesmo, ele já foi prefeito... Desde o Dungão. Deputado estadual, ele é filho de Dungão, como você disse, que também é um monstro a figura, na área, né? Política. É um homem público com muita experiência também. Então, na verdade, se a gente for levar em consideração, há muitas possibilidades, há muitas questões definidas em termos de candidaturas, em termos de disposição de colocar o nome. As fora. É uma incógnita. Você apostaria quanto que ele é candidato? 50-50. 50-50? 50-50. Então o secretário saiba, de embora, obras não vai, né? Embora eu saiba que no íntimo, as fora não tem disposição de disputar. Mas... Claro que, por exemplo, em algumas situações, você estabelece... Você não acha que a Asfora tem vontade de ser prefeito de Campina? Eu acho que não apenas ele. Muita gente tem. Eu não tenho. Eu não tenho. Mas quem é dessa seara política? Seria, para mim, um calvário. Para mim também, eu sou muito sincero. Eu às vezes fico acompanhando a agenda do prefeito Bruno, como acompanhei do prefeito Romero. Eu queria ser vice. Bruno, inclusive, se você quiser me chamar para ser vice, estamos aí. Vice, à disposição. Vice é um cargo que o sujeito não faz nada e recebe quase a mesma coisa do prefeito. E é um cargo bom, vice. Mas tem gente que não gosta, porque quer aparecer demais e termina se queimando. Mas na verdade é isso. Eu acho que... Tem mais alguém, não, que a gente citou aí? Deixa eu ver, o coordenador de defesa civil provavelmente será candidato. Mas existem esses casos que eu falei que já são questões decididas, já estão definidos, inclusive, em termos de partidos. Tem uns que ainda estão nessa fase. O governo não vai ser de muito desfalcado ou você acha que vai ser bem desfalcado? Não, acredito que não vai ser muito desfalcado, não. E a essa altura também, eu acredito que o prefeito Bruno já tem... a estratégia ou as definições de que haja um processo de transição seja natural, que não haja atropelos dentro da gestão. Eu acho que nesse caso a situação está bem sob controle.
Mas é o que eu disse, existem muitos casos que a gente também só vai tomar conhecimento quando acabar o período de sexta. Desincompatibilização, não é isso? Até sexta a gente já sabe alguma coisa. É. Né? E o semanário vai trazer, vai ser muito importante nessa avaliação para saber aqueles que estão se desincompatibilizando para a disputa, né? É, eu acredito que alguns serão candidatos, né? Porque já são, têm uma atividade política e outros vão ser pela primeira vez. Isso. Não é? Isso. Não será o seu caso, você permanecerá na gestão. Mas aí tem uma questão, né? É, você passou um bom tempo com o Romero, é amigo de Romero, e é muito amigo de Bruno também. E se os dois saírem candidatos a prefeito? É, Marcos Alfredo, quando for na sessão eleitoral número... Você sabe o número dessa sessão? 72. É aonde? É lá no Premen. No Premen. É. Está Marcos Alfredo e a urna eletrônica... Romero é candidato? Hipótese. E Bruno também. Você vota em quem? É, essa é uma pergunta que eu acho que é importante ser feita. É uma pergunta que requer muita avaliação. É difícil para você como amigo e como aliado tomar uma decisão assim, né? É porque, na verdade, é o seguinte. Eu tenho até por princípio o seguinte. De que nós, CPFs, não devemos nos antecipar às decisões dos CNPJs, né? E eu ainda acredito muito numa possibilidade de que haja um sentimento de grupo, de que haja um sentimento de responsabilidade histórica de ambos os lados, no sentido de que se mantenha essa aliança, que eu acho que é uma aliança vitoriosa. Não estou ficando em cima do muro justamente por isso, porque primeiro eu acredito e porque eu também estou ciente de que não cabe a quem tem esse papel, inclusive um papel técnico, embora todos sejamos cargos políticos. É, mas no caso de secretário-chefe do governo é um cargo político. Não, né? É um cargo político. Então você tem que tomar uma decisão política. Mas eu procuro ter um caráter muito técnico, embora num cargo político. Mas não cabe a gente tomar uma decisão precipitada ou antecipada antes que o processo histórico defina, certo? Mas é o que eu disse, eu tenho um profundo respeito e admiração pelos dois, tá? E no fundo da alma, o que mais me interessaria era que se consolide em Campina Grande ou se mantenha em Campina Grande uma aliança que foi vitoriosa e que tem tudo para continuar com vitoriosa. E que você prefere não trabalhar com a hipótese de que o Romero seja candidato pelo Podemos? Não, eu até trabalho com essa hipótese, porque do ponto de vista das possibilidades, há sempre uma possibilidade grande, como há uma possibilidade de, em dado momento, haver uma convergência para que essa aliança permaneça. Há uma possibilidade clara também de que Romero marche em faixa própria e Bruno, que tem todo o direito e legitimidade de disputar a reeleição, ele também decida. Tá? Agora, a questão pessoal, até política, de todos os auxiliares, eu não estou falando apenas em meu nome. Eu estou falando em boa parte do governo que foi mantida pelo prefeito Bruno. Acho que... Herdada 60%? Já, acho que herdada... Grosso modo? Da gestão de Romero. Mas eu acredito também o seguinte, que os que ainda estão porque conquistaram a confiança do prefeito Bruno através do seu trabalho, através da lealdade, através da capacidade de colaborar com o governo. Então, eu não tenho dúvidas de que quando esses fatores eles se somam, a gente tem mais a que torcer para que continue. Mas que, como eleitor, naturalmente você só pode votar em um, né? E só não cabe a mim tomar qualquer decisão nesse momento, ou decisão
o anúncio de uma decisão quando os próprios líderes ainda estão nesse processo de indefinição. Eu não vi em nenhum momento, oficialmente, o prefeito, o ex-prefeito Romero dizer que é candidato. Tá? Eu tenho ouvido muitas vozes terceirizadas, muitas análises de alguns especialistas fazendo avaliação do cenário e tudo, mas não há concretamente ainda, tá, uma declaração, uma posição muito nesse sentido. Eu já ouvi vários prazos, não, Romero vai definir isso, e aí de repente, por exemplo, só que uma coisa que eu entendo é que Romero pode ter o prazo dele de definição disso, mas que o prefeito Bruno também tem seu próprio prazo de definições, porque ele tem a legitimidade de construir sua própria história, sua própria trajetória, suas próprias definições dentro do tempo que ele há, que para ele também é conveniente. Né? A gente tem que imaginar que são duas lideranças, cada um com seu time, cada um com sua maneira de avaliar os cenários. Eu tenho certeza que no que depender do prefeito Bruno, será mantida essa aliança, e eu torço por isso, como também acredito que não existe uma disposição de Romero de simplesmente implodir esse grupo, implodir essa aliança por algum interesse pessoal. E eu acredito que existem pontes de convergência entre os dois que ainda há tempo de que prevaleçam, mas que tudo que prevaleça o senso histórico, da responsabilidade histórica de uma decisão nesse momento. Tá? A gente está falando de um grupo de praticamente 40 anos, que está passando um momento difícil, que está passando um momento de definições internas, certo? E que, por exemplo, não cabe a mim, não cabe a nenhum pequeno ator nesse processo se precipitar em qualquer decisão nesse sentido. No momento certo, lógico que todos nós vamos decidir, mas que eu acho que o mais importante de tudo é que se respeite o processo histórico, que o prefeito Bruno tenha plenas condições de se viabilizar como candidato à reeleição, porque isso é legítimo da parte dele, como também o ex-prefeito Romero, pela liderança que exerce, de ocupar o seu espaço, tomar as decisões que dentro da avaliação dele devem ser respeitadas, e que cabe a esse pequeno grupo de CPFs que estão aí sobre a base, né? A base desse grupo de aguardar que as definições sejam consolidadas, e naturalmente nenhuma decisão também será tomada sem que haja uma conversa muito criteriosa, muito séria, muito sincera, tá? Com os principais atores desse processo. Porque para mim hoje seria muito conveniente dizer assim: eu vou ali em Portugal, vou passar 6 meses, quando tudo estiver resolvido eu volto, e ou vou tocar minha vida profissional no mercado, ou talvez retornar para a gestão pública, se for o caso, se for a conveniência, mas que todos nós estamos nesse processo e todos nós vamos ser convocados a tomar a decisão no momento certo. O Romero Rodrigues é diferente de Bruno. Você fez aí uma constatação, que são diametralmente diferentes, estilos diferentes, né? Quando Romero apoiou Bruno para prefeito, eu acho que estava nos planos de Romero que ele fosse candidato à reeleição. Que Bruno fosse candidato à reeleição. É natural, né? É, porque é do jogo, né? O que foi que aconteceu, na sua opinião, nesse processo que desonerou essa, digamos, aliança? Eu não estou dizendo que desonerou de uma vez, né? Há um conflito. Eu não sei se esse conflito é, de certa forma, potencializado pela mídia também,
porque nenhum nem outro dá declarações um contra o outro. É verdade. As pessoas brigam assim, né? Politicamente, diz, ah, aquele é um bandido, o outro é ladrão, não sei o quê. Né? Esculhambam-se. Aí houve, né? A gente vê que há uma. A forma de Romero agir assim de. Porque Romero não quis ser. Não quis ser, continuar sendo prefeito, né? Ele deixou o Bruno fazer a gestão e eu pelo que eu vi assim, é interferência mínima, né? É, de onde vem esse conflito? Qual é a gênese? Vamos supor, eu não estou dizendo que existe, mas é patente que há um desentendimento. Qual a gênese desse desentendimento, na sua opinião? Bom, eu não tenho elementos suficientes para estabelecer, definir ou detectar qual teria sido a gênese. Eu sempre acho que tudo isso é um processo. Não existe um fato específico. Existe um processo de relação entre seres humanos, exatamente por terem estilos diferentes, por serem pessoas diferentes, por terem uma visão de mundo diferente. Muitas vezes eles discordam, e o que acontece muitas vezes também é o seguinte, o que termina prejudicando muito de ambos os lados é o chamado entorno. E dentro, dentro desse entorno, há um universo assim, muito variado de interesses. Existem muitas pessoas que ou estão insatisfeitas, pessoas ligadas aos dois, que podem estar insatisfeitas com o governo de Bruno, como algumas pessoas ligadas a Bruno têm algum tipo de insatisfação com algum tipo de postura de Romero, e que terminam potencializando isso, terminam, às vezes, envenenando o processo. Às vezes, alguma coisa de... porque algum grupo tem algum tipo de interesse econômico, de interesse estratégico. Há sempre muito disso. Mas, como você bem observou, até este momento, eu não vi nenhuma declaração pública de Romero com qualquer crítica, contundente ou não, ao prefeito Bruno. E tenho acompanhado Bruno, ele tem sempre sido muito, muito comedido em relação a Romero. Tá? Em relação a pessoas que são aliadas de Romero, ele tem demonstrado uma certa tolerância, talvez até por compreender que isso termina fazendo parte do jogo. Mas acredito que são dois homens públicos, um que está em um franco processo de amadurecimento, que a gente às vezes esquece que Bruno tem 32 anos de idade. 32 anos de idade. Ele está exercendo um cargo executivo. Você já teve 32 anos, né, Malfredo? Faz algum tempo. Faz algum tempo. E na verdade, quando tem essa questão da idade, tem toda uma série de circunstâncias. A gente não pode esquecer que, por exemplo, no ano de 2022 foi muito, muito pesado do ponto de vista pessoal e familiar para Bruno. Isso, a gente está falando de seres humanos, amigo. Está falando de pessoas de carne e osso, que elas terminam sendo influenciadas de alguma forma por fatores externos e às vezes fatores internos mesmo de família, como foi o caso da perda do avô dele, de Ivandro, do tio Ivandro, Ivandro filho, e uma série de outras questões. Da parte de Romero, a gente tem notado que ele tem sido assim, muito, muito discreto na atuação dele. Ele já disse por diversas vezes, só quem fala por Romero é Romero. Mas é impressionante como existe um número grande de porta-vozes, entre aspas, que terminam propagando algumas informações ou espalhando algumas informações que eventualmente até são desmentidas por Romero. Mas então, há muito conflito em jogo. É muito conflito em jogo. Entre dois aliados que terminam enfrentando um processo interno de desgaste muito grande, mas que eu noto que... Para ambos. Mas que eu noto que há uma certa cautela de ambas as partes no sentido de evitar um confronto público, um conflito público
que se torne uma... incontornável? É, um incêndio de caravelas, sem capacidade de retorno. Embora eu reconheça que, assim, é algo inevitável, o processo está se afunilando, é óbvio, né? Temos aí um tempo, temos aí um time de que as coisas acontecem, nós temos aí o tempo das instâncias, mas o que me preocupa é que muitas vezes o time midiático atropela às vezes o time das instâncias. E há uma natural ansiedade e às vezes a natural necessidade dos que fazem a crônica política, a cobertura política, dos que fazem o acompanhamento dos fatos políticos. Você já esteve no outro lado do balcão, né? Já estive. Você senta numa segunda-feira para escrever uma coluna de política. Eu já estive também. Isso é as coisas. De onde eu vou tirar a informação? É aquela frase de Ronaldo, né? Você conheceu o Mozart Santos, né? Já interrompi, mas depois você fala. Não esquece da frase de Ronaldo. O cavalheiro Mozart Santos. Ele disse para mim: Arquimedes, não existe massa crítica para 2 horas de programa todos os dias nessa cidade. Pois é, e na verdade... E aí o pessoal inventa também, né? Mas você ia falar de Ronaldo, o que você falou? Não, aquela frase que ele disse que é tirar de onde não tem... Sim, é que o poeta é um transformador. Tira de onde não tem e faz caber onde não cabe. Pronto. Proporcionalmente, jornalismo político às vezes faz isso. Às vezes você cria o que não existe e às vezes você força a barra para algo que... não está no seu time de existir, digamos assim. Mas eu já aprendi desde muito cedo que a imprensa, e nesse sentido muito a política, é aquela que separa o joio do trigo, mas publica o joio. O grande interesse é publicar o joio. Porque gera likes, porque gera compartilhamentos de grupos, de bolhas específicas, porque termina gerando polêmica e não existe material mais delicioso para a imprensa política do que a polêmica, porque aquilo, além de gerar esse fato, tem a capacidade de se desenvolver e de repente algo que aparentemente, algo que era aparentemente ali limitado a uma situação, se transforma no que a gente chama tecnicamente na imprensa de algo suitável, né? Vai servir de suíte para novos desdobramentos, novos capítulos. Então, Você tem ouvido muito jornalista inventar história? Eu tenho ouvido umas. Eu nunca. E recentemente, eu não vou dizer o nome, mas recente um me confessou. Disse: olha, eu não tenho mais o que fazer. Foi. Eu invento. Eu vou fazer o quê? Eu não vou dizer o nome dele porque não interessa. Mas tem gente inventando, não tem? Não, tem. E faz parte, porque eu chamo de especulação política. Foi o que eu fiz com você. Eu digo: olha, na hipótese de Romero ser candidato, que é uma hipótese, mas ele não disse que era. Ele é deputado federal, pelo Podemos. É uma possibilidade, naturalmente, que a gente não pode descartar, mas que... Então, essa elucubração, né, ela gera o que é suitável, né? É, mas na verdade é o seguinte, o que termina acontecendo é que quando você transforma factoides em seu material de trabalho, em seu conteúdo preferencial, você muitas vezes também corre um sério risco, e é um risco palpável, corre um sério risco de cair na falta de credibilidade e a sua vida profissional que tinha um potencial de crescimento, ela vai logo se extinguir, porque... A porta do ostracismo é enorme. É. Então... Eu até acho que até certo ponto a questão da especulação é até interessante, só não pode ser uma regra. Só não pode ser uma regra. Eu acho que quando a gente tinha que escrever as coisas e as coisas tinham que ser impressas, os jornalistas pensavam um pouco antes de escrever. Hoje os caras escrevem coisas que vão ser consumidas em 30 segundos. Isso. Então eu acho que o critério para escolher o que é notícia e o que não é, não é o critério jornalístico mais, é o critério do engajamento, do like. É por isso que eu
ouso teorizar de que o jornalismo está morrendo e está em ascensão o shownalismo. Né? É o jornalista que não diz nada que contraria a audiência. Nada que eu não vou dizer nada para ter um dislike. Né? É pessoas que se preocupam porque alguém diz, olha, não vou mais lhe seguir. Né? Eu sou do tempo em que ser jornalista era publicar o que não se queria que fosse publicado. Que o resto era armazém de secos e molhados. Por sua personalidade, por exemplo, eu sei que você está pouco se lixando se você vai ser cancelado ou não. Se você tiver convicção em relação a algo... Eu já fui cancelado tantas vezes, né? Eu acho que cancelar jornalista é uma coisa inútil. Você deve cancelar, sei lá, o ator da novela, né? A pessoa que precisa muito, né? O músico que precisa. Agora, o jornalista, é por isso que eu acho que é uma antiprofissão, você tem que ter coragem para dizer aquilo que as pessoas não querem ouvir. Porque o que... Se você for basear a sua pauta, eu vou fazer aqui uma pauta para o jornal, ok. O que as pessoas querem? As pessoas querem autoajuda, as pessoas querem como fazer jardins, como cuidar dos filhos, como viver em condomínio, como ter saúde de uma forma simples e rápida, né? Porque ninguém quer ter saúde do jeito certo, quer uma forma simples e rápida. Se você for olhar... Quer perder peso de forma simples e rápida. O editorial dos grandes jornais é muito baseado nisso. Né? Isso aqui dá audiência, não vamos pôr a verdade. Não vamos falar de política. Por que não? Porque política não dá audiência. Eu vi isso muitas vezes. Eu digo, lógico que não dá. A política não é feita... Você não faz matéria política para audiência. A matéria política é feita... para o jornalismo prestar um serviço de utilidade pública, esclarecendo o cidadão eleitor do que está acontecendo na política para que ele possa julgar, né, votar com consciência. Sem isso, não tem isso. Não tem cidadania. É tanto que já ouvi várias vezes assim, essa frase que a imprensa morreu, o jornalismo morreu. Porque, infelizmente, o que está prevalecendo muito é tudo que contribui para o antijornalismo. Não se apura mais, não se dá espaço para os dois lados, não se tem um cuidado de se avaliar criteriosamente o que é fato, o que é factoide. Então, o que está prevalecendo muito dentro dessa cultura internética, digamos assim, é esse tipo de padrão. Cidoval Moraes, acho que você conhece o professor da UEPB, foi colega e concorrente. Ele era editor de política no Diário da Borborema, eu era editor política do Jornal da Paraíba. No tempo em que tinha uma briga entre o JP e o DB. E uma briga muito salutar, na verdade, porque quem terminava ganhando, por exemplo, esses fatos relativos a que eu falei aqui sobre a investigação, de uma votação, tudo isso, uma série de fatos... Era muito estimulado pela concorrência que você tinha, e que é salutar, que isso nos transformou em grandes amigos até hoje. Mas que ele me convidou, por exemplo, em algum dia eu terei a oportunidade de ir para participar de uma aula, falar de minha experiência, me colocar à disposição para tirar algumas dúvidas. Mas eu estou ciente que a primeira coisa que eu vou dizer a esse grupo lá do curso de comunicação de jornalismo da UEPB gostaria de dizer que vocês estão de parabéns. Porque numa época em que muita gente se arvora no direito de se chamar jornalista, cria um blog, cria um espaço e começa a estabelecer um padrão de comunicação, de informação, que tecnicamente muitas vezes é até reprovável, palmas para uma juventude que ainda está acreditando numa academia que forma profissionais com aquelas instruções básicas do jornalismo, com aquela seriedade que se requer. É claro que há algum tempo, quando o diploma não passou a ser algo decisivo para você contratar alguém, na área de jornalismo, isso contribuiu muito para essa cultura de dizer, eu não preciso ir para
para a faculdade, para a academia, para eu me formar como jornalista. Mas eu acho que as pessoas que têm essa possibilidade de escolher, de optar por esse caminho, que não é um caminho fácil, né? Não se imagina que todo mundo que entra lá vai virar, como é padrão, que para mim é questionável tudo mais, vai virar um William Bonner da vida, né? Um William Vac da vida. Nem todos os jogadores são Neymar, nem todos os jogadores são Messi, né? Mas os bons jogadores, os que têm capacidade de fazer seu, desempenhar seu papel em campo com profissionalismo, com cuidado, com técnica, eles são respeitados. Sempre serão respeitados, como é o caso dos profissionais. Usando a frase de Pelé, que ele aplicou, que me deu uma invertida, existem bons e maus profissionais em todos os cantos, em todos os lugares. E cabe principalmente a quem consome informação, a quem acompanha, cabe principalmente ter esse senso crítico. Eu vou escolher qual é a fonte de notícia. Porque está acontecendo muito em Campina Grande, que muitas vezes, eu tive a oportunidade, muitas vezes, alguém que se estabelece como fonte, eu perguntar, não, saiu essa e essa informação, qual foi a fonte? Não foi essa. Então, pronto, não precisa mais dizer nada. Porque o básico do jornalismo não é cumprido. Então, eu acho importante isso. Tanto importante para que aqueles que estão se posicionando com profissionais de comunicação, eles possam ter esse senso, como é importante também por parte de quem consome, por parte desse mercado, de todos nós que consumimos, a gente ter o senso crítico de saber escolher as melhores fontes. Então, é o que está estabelecido aí, é o que existe. Você é cria da Escola de Comunicação e Artes, da UEPB. Estudou no bairro do São José. Isso. Muito foi orgulho. Contemporâneo de muitos dos grandes jornalistas desse estado. Isso. Como foi que você pegou esse apelido de Malfredo? Não, assim, é uma explicação até relativamente simples. É porque quando chegou a internet, quando chegou a questão dos e-mails, eu precisava colocar, eu botei M, Alfredo, Marcos, Alfredo. Aí ficou Malfredo. E aí, de repente, eu passei a ser chamado de Malfredo. Muita gente me chama de Malf. Muita gente, então, assim. Mas é uma explicação até simplória. Eu pensava que ia dar uma resposta tão legal. Não, mas assim, em algumas situações, e eu disse, alguém, não, acho que você é mais bem Fredo, você não... Mas, na verdade, às vezes, ser mal é agora charmoso. Agora você chegou aonde eu queria. O Malfredo dá a impressão de que o sujeito é mal, né? Ou naturalmente mal. Ou tem a capacidade de fazer um mal. Um homem que é naturalmente mal não seria tão bem articulado na mídia para, na hora do prefeito escolher o secretário de comunicação, ter tanto apoio da própria imprensa como você teve, né? Eu agradeço o registro. Então o Malfredo é o Bonfredo mesmo? Você tem uma relação até diplomática com quem esculhamba o prefeito? Você consegue fazer isso? Eu acho que, inclusive, é minha obrigação. Arquimedes, de minha parte, eu sempre parto do princípio. Não me cabe fazer o julgamento das pessoas, como a famosa frase de Ortega y Gasset, sempre sou eu e minhas circunstâncias, sempre é o homem e suas circunstâncias, não me cabe julgar. Eu tenho a obrigação de respeitar. Eu me sinto obrigado a respeitar as pessoas por suas escolhas, por suas circunstâncias e tudo. E acredito que em algum momento cada um vai fazer o auto-julgamento sobre o papel. E não cabe a mim ser juiz nesse aspecto. Eu procuro estabelecer uma relação diplomática, uma relação respeitosa com todos, porque eu acho que é meu dever como profissional, como ser humano, pela formação que meus pais me deram. E acredito que eu tenho mais agregado do que desagregado em minha vida nesse sentido. Então eu tenho uma boa relação com os executivos, com os donos dos veículos tradicionais, como estabeleço uma boa relação com o repórter, o cinegrafista, todos, porque não apenas é de minha natureza, como eu acho que isso contribui muito do ponto de vista político para você agregar. E o que puder agregar é sempre bem-vindo.
Essa é uma das maiores virtudes que até seus detratores. Porque eu gosto das pessoas que dizem, não, Marcos Alfredo é isso, é aquilo, mas é sujeito muito bem articulado, respeitoso, tem boa relação com todo mundo. Eu acho interessante quando o sujeito que não gosta de alguém consegue elogiá-lo. E eu já ouvi esse tipo de coisa de você. É, eu, mais uma vez, eu agradeço o registro. Eu fui informado também nesse sentido. Aliás, eu não estou mentindo. Não é já, fake news. Já houve oportunidade que um assumido detrator fez esse depoimento que muito me tocou. Porque quando você recebe um reconhecimento de alguém que potencialmente não gosta de você, mas que reconhece algumas qualidades, para mim tem, inclusive, um valor especial, porque aquilo que você construiu termina sendo algo relevante até para quem não gosta de você, para quem detrata você, para quem não tem disposição até de lidar com você. Mas eu confesso de coração, eu não tenho nenhuma vaidade nesse aspecto. Eu me sinto, desde o berço, desde a criação dos meus pais, desde a minha formação, da minha formação religiosa e da minha formação como cristão, eu me sinto nessa obrigação de ter uma postura, de procurar sempre o caminho da serenidade, o que não significa que há momentos que você precisa ser firme, ser duro, mas que eu acho que esse caminho da moderação, do respeito ao próximo, ao profissional, eu tenho muito respeito aos profissionais de imprensa, de maneira geral. E principalmente aqui em Campina Grande a gente tem profissionais de vários estilos, né? Tem um que é irreverente, tem um que é muito sério, tem um que é assumidamente alguém fora da curva, até do ponto de vista ético. Mas eu tenho muito respeito, respeito a história de cada um, respeito o esforço de cada um para ocupar os espaços, para defender o pão de cada dia, né? Para se viabilizar, certo? Como eu disse, eu não faço julgamentos precipitados nem superficiais, e respeito e procuro ter uma boa relação com todos. E sei, eu ouvi um depoimento quando terminou o governo de Romero, né? E acho que já próxima posse de Bruno, eu vi depoimentos de alguns colegas justamente falando sobre isso, de que desejariam que eu continuasse na coordenadoria por esse meu perfil e tudo. E que assim, o cara disse, olha, eu nunca fui contemplado do ponto de vista de verba publicitária, qualquer coisa, qualquer tipo de benefício, eu não fui. Mas isso nunca me tirou o respeito por você, pela sua maneira de ser e tudo mais. Isso para mim, assim, vale muito mais do que algum tipo de gesto público de alguma autoridade, qualquer coisa desse tipo. Porque eu estou onde estou por conta dessa construção, dessa network que eu construí ao longo da minha vida. E por causa da imprensa, por causa dos amigos, dos colegas de imprensa, por causa desse, como se costuma chamar, desse meio ambiente, desse ciclo que a gente vive, desse mundo, desse cosmo que a gente vive. E eu gosto de lidar com as pessoas da imprensa, eu gosto de ouvir as histórias de cada um, e isso para mim é algo muito interessante. Eu estou nesse desafio interino na chefia de gabinete, também tenho aprendido muito, tenho tido a possibilidade de aprender muito, de me enriquecer como pessoa, como profissional muito, mas minha base sempre será essa área de comunicação que eu praticamente nasci, muito jovem entrei nela, que até hoje me dá muito, muito prazer, me dá muito entusiasmo em participar dela, embora algumas vezes com algum nível de decepção pontual, mas que não tira meu entusiasmo. Eu acho que eu acordo todo dia com muita disposição e de trabalho e de encantamento pela capacidade que a gente tem de construir as coisas. O repórter Esso dizia que era testemunha ocular da notícia. Você foi testemunha ocular da história política recente de Campina Grande. A gente conversou aqui sobre muita coisa, né?
E tem um fato aqui que é preciso esclarecer. A ex-prefeita Cosette Barbosa esteve aqui, sentada aí onde você está, e ela fez uma revelação bombástica. Ela disse que o namorado dela, jornalista, foi o responsável por vazar informações para a imprensa e para o Ministério Público do que acontecia no governo, e ela atribui a esse cidadão todo o processo de destruição, né, da gestão dela e da imagem política dela. Ela deu essa declaração aqui, disse que o namorado traiu ela e que era jornalista, que estava em atividade. Você estava em atividade naquela época? Já há bastante tempo, eu acho que já fazia algum tempo. Eu posso excluir o seu nome da lista que nós fizemos aqui de prováveis suspeitos? Você já tinha me alertado que eu fazia essa pergunta, mas sim, eu garanto com muita tranquilidade que eu não fiz parte desse rol. Mas você soube dessa história? Você em algum momento sabia disso que tinha acontecido? Para ser franco, eu tomei conhecimento através dessa entrevista. Você trabalhava no Jornal da Paraíba na época, não trabalhava? Eu trabalhava no Jornal da Paraíba, depois trabalhei no Correio da Paraíba. O Jornal da Paraíba acho que foi a maior cobertura desse escândalo, vamos chamar assim, do governo de Cosette, não foi? Não, na verdade eu já estava no Correio da Paraíba. Ah, você estava no Correio. Correio da Paraíba. E eu tenho muito respeito pela ex-prefeita Cosette, pela trajetória sindical que ela teve, pela capacidade que ela teve de enfrentar desafios. Eu acho que ela é uma mulher de valor. Naturalmente teve seus altos e baixos, teve seus erros, como todo ser humano tem. Mas eu tive a oportunidade muitas vezes de ver em Cosette o potencial de uma mulher pública com muitas avenidas pela frente para percorrer. E lamento muito que, do ponto de vista de resultados dessa trajetória, tenha havido essa situação quase melancólica da saída dela. Eu também não sei se foi assim mesmo que aconteceu. Estou comprando do jeito que ela me vendeu. Eu acho muito parecido o paralelo dela com Dilma. De mulheres da esquerda que chegaram ao poder, que sofreram com a misoginia e o machismo, e que, por inabilidade política, e aqui é uma avaliação minha, posso estar errado, não tem problema nenhum que quiser discordar de mim, por uma estratégia ideológica, comprometeram-se politicamente. É muito fácil fazer essa leitura, se você for fazer um paralelo, é muito parecido, né? Um jeito da outra e de uma. Até teve alguém que comentou na rede social, vamos entrevistar a Dilma de Campina Grande, né? Porque parece que ela, aqui mesmo ela confessou em alguns momentos, que na opção de tomar uma decisão política, que é a decisão política, digamos assim, correta, entendeu? Do ponto de vista pragmático, ela optou várias vezes pela decisão ideológica. Isso talvez tenha comprometido enormemente também, né? E muitas vezes, eu volto a dizer, muitas vezes o que termina influenciando e determinando é o entorno, né? E eu acho que, em certos aspectos, algumas pessoas da equipe de Cosette não estavam à altura do desafio, algumas pessoas em quem ela confiou, e que terminaram ajudando a construir essa imagem. Mas eu acredito que ela deu uma contribuição importante na história de Campina Grande. Acho que foi relativamente injustiçada em algumas situações. Houve muita fake news em relação ao desempenho dela, à idoneidade dela, e que tecnicamente também, por conta de problemas nessa equipe dela. Para você ter uma ideia, hoje em dia, eu acredito que no caso de Campina Grande foi depois de Veneziano estabeleceu uma lei. Foi Cássio, os secretários são ordenador de despesa, o prefeito não é. Isso, então, depois dessa lei, ficou mais tranquilo, relativamente tranquilo, para os prefeitos não terem de assumir
qualquer irregularidade cometida por, se você imaginar com uma equipe de 14, 15 auxiliares diretos, você tem a responsabilidade de assumir ou responder os erros por qualquer um desses, e você assumir essa responsabilidade, por, às vezes por algum erro formal, às vezes por algum erro de conduta, algum erro ético, aí às vezes técnico, enfim. Aí você ter essa responsabilidade, como foi no caso dela, como foi no caso, por exemplo, do ex-prefeito Félix, você termina assumindo muitas responsabilidades de outrem, que na perspectiva de hoje, assim, é algo inimaginável. Hoje, o prefeito, o gestor, ele responde basicamente por duas coisas. O cumprimento do índice de educação, o cumprimento do índice de saúde. Aí ele pessoalmente responde como gestor, mas que cada uma das secretarias e pastas, com seus respectivos ordenadores de despesas, passam a assumir as responsabilidades. Inclusive você, né, que é ordenador de despesa. Eu passei a ser. Está tranquilo de suas contas serem aprovadas no TCE? É muita responsabilidade, né? É muita responsabilidade. Porque às vezes uma filigrana técnica pode, você que tem uma trajetória, até onde eu sei, de um excelente servidor público, uma coisinha pode destruir tua reputação, né? Na verdade... Mesmo que não seja um crime. Isso, na verdade... Assim, você teme isso? Quando você assume um cargo de ordenador de despesa, essa é a principal preocupação. Porque o que está ali, o alvo, é o seu CPF. Você passa pessoalmente a responder por cada um daqueles atos, mas eu sempre acredito o seguinte: se do ponto de vista técnico existe um ritual burocrático, existem limites, existem regras, se você procura rigorosamente cumprir isso, não dá brechas a imprevistos, não dá brechas para que haja algum tipo de maquiagem na situação, se por uma questão de postura, você é zeloso, você diminui bastante a possibilidade de algum tipo de problema. É lógico que todo gestor ele está possibilitado, tá? Há uma possibilidade grande de haver algum problema de ordem formal, de repente algum tipo de etapa do processo burocrático do ponto de vista formal, não por dolo, acontecer algum problema. E aí você vai responder, explicar tudo mais, e geralmente quando você explica e deixa isso muito claro, ou você paga uma multa, no entendimento do órgão de controle externo, ou você é reconhecido que foi apenas um erro formal e pronto. Mas de minha parte há sempre assim, um cuidado muito grande. Eu tenho dito isso lá para a equipe, principalmente de apoio administrativo, um cuidado muito grande para que a gente tenha zelo, um zelo muito grande em relação a isso. Porque é como você disse, a gente passa 30, 40 anos no serviço público, e quando chega um momento como esse, qualquer probleminha que possa ser potencializado, aí isso pode chamuscar, isso pode causar algum tipo de nódoa, que você tem a responsabilidade histórica de esclarecer e de reafirmar que sua conduta continua sendo a mesma, que se eventualmente houve algum erro, não foi por intenção ou não foi porque você teve uma disposição clara de quebrar as regras básicas, inclusive de honestidade. Marcos Alfredo Alves, né? Isso. Lembrei do seu sobrenome. Marcos Alfredo Alves é secretário-chefe de gabinete do prefeito, é coordenador de comunicação e deu a sua mais longa entrevista neste podcast. Eu estou errado? Não, claramente não está, não. Eu confesso que já estava... Não havíamos programado este encontro, mas eu gostei da conversa. Não. Achei muito interessante. Particularmente também, eu quero agradecer
agradecer a você. Eu não deixei de fazer alguma pergunta, não. Não, se você deixou de fazer, eu não vou revelar também agora, porque para mim tá ótimo, foi de bom tamanho. Bem, um tamanho até generoso. Isso apenas demonstra que você, além de um amigo, de um colega, é um profissional que tem uma capacidade de deixar tranquilo o entrevistado, a ponto de a gente ficar com a impressão, a gente está apenas batendo um papo, podia ser num bar, podia ser num restaurante, podia ser em casa, está conversando e ao mesmo tempo a gente tem a sensação de que algumas dezenas de pessoas, centenas, eu acho que essa altura muita gente já cansou de mim. Tem uma galera ainda com a gente, você acredita? Cansou mais de mim do que propriamente de você ou do programa, mas que eu acho que foi uma oportunidade muito boa, eu agradeço a você, eu deixo um abraço aqui para o Emanuel, com você, Emanuel, e também para Márcio. Eu que inventei Emanuel, todo mundo chama de Emanuel. Certo, mas assim, agradecer muito a você por ter tão bem me recebido aqui. Eu acho que a maneira como você nos entrevista, a maneira como você conduz o programa, deixa o entrevistado plenamente à vontade. E, inclusive, tratando de pautas delicadas, como esse momento político, tudo isso. Eu espero ter dado respostas que sejam convincentes. Também, se não foram, são as que eu tenho. Me perdoe. Mas que agradeço demais, mais uma vez, a atenção, seu gesto de sempre, sempre muito gentil, muito atencioso comigo, e agradecer principalmente essa audiência pela extrema paciência de nos acompanhar, principalmente a mim, e me tolerar até o momento. Eu continuo aqui lembrando a você da sua dívida comigo, que eu espero que em breve seja paga. Vai ser paga, sim. É uma dívida... Churrasquinho. É uma dívida de churrasquinho com algo etílico na faixa de 38 graus. Mas a gente vai ter essa oportunidade, que para mim também é sempre um grande prazer, você sabe disso. E que, embora metade da humanidade seja dizimada em nossos comentários, mas tem outra metade que é reconhecida e... Tem gente que pensa que entrevista é inquérito. Entrevista não é inquérito. Né? O objetivo desse programa aqui é conversar. A gente conversa e as pessoas falam o que elas querem falar. Né? Eu acho muito indelicado. Eu algumas vezes tratei mal entrevistados, mas assim foi porque chegou ao limite do limite. Né? Até quando fui destratado publicamente, eu tive fair play para saber que isso é do jogo. Porque você sabe, né? A gente está tanto tempo fazendo comunicação e a gente tem que aprender que... E eu acho que uma palavra que define... atenção, um momento babão, hein? Uma palavra que define Marcos Alfredo. A magnanimidade. Oh, obrigado. Gosto dessa palavra porque você disse ela para mim algumas vezes. E eu acho que essa palavra define muito bem você. Obrigado por ter vindo. Foi um prazer em nome de Márcio Rangel, todos da equipe do blog. É um prazer receber você aqui. Parabéns pelo trabalho que você está desenvolvendo. Lhe desejo sucesso. Obrigado. Obrigado, Arquimedes. Obrigado a todos. E até uma próxima vez, se for o caso. Tchau. Você ficou com a gente até agora, vai ganhar um prêmio. Não, tô brincando. Não tem prêmio nenhum. O MRcast Política volta na próxima terça-feira, dia 9, às 20 horas. Provavelmente com o prefeito Bruno, se ele tiver agenda, ou com outro convidado especial que vai ficar aqui batendo papo com a gente com a sua participação. Em nome de José Empréstimos e do Hospital Help, tenham todos uma boa noite. Olha, eu tô aqui em José Empréstimos para te contar uma novidade. Para você que tá querendo fazer aquele empréstimo consignado, mas não é servidor público, não é aposentado do INSS, não é pensionista. Pois é, a José está apresentando para Campina Grande uma novidade para você que é funcionário da rede privada e tem carteira de trabalho assinada. Isso mesmo. Todo mundo que tem carteira de trabalho assinada e recebe o salário em conta bancária
pode fazer o seu empréstimo consignado aqui na Jos Empréstimos. Facilitado, com as melhores condições, as menores taxas. Agora, se você quer fazer o seu empréstimo consignado, você que é trabalhador do setor privado, entre em contato hoje mesmo com a Jos Empréstimos e consulta as condições, tá? Jos Empréstimos, para fazer o melhor negócio e começar 2024 com pé direito. É no centro de Campina, Rua Peregrino de Carvalho, por trás do antigo Bom Preço. Há 18 anos, cuidando do seu sonho. Para uma cidade que sempre está à frente do seu tempo, quando o futuro bate à porta, o presente já é passado. Campina Grande se prepara para receber o primeiro hospital que já nasce no futuro. O HELP, Hospital de Ensino e Laboratórios de Pesquisa de Campina Grande, oferece o que há de mais arrojado na pesquisa e no atendimento médico para atender às demandas da nossa região. A estrutura do HELP impressiona a partir dos números. E mais, o HELP tem o mais avançado centro de oncologia de todo o Norte e Nordeste, com dois aparelhos de radioterapia, sendo um deles o TrueBeam e um aparelho de braquiterapia. Além disso, também conta com um moderno centro de pesquisa e tratamento da hipertensão arterial e capacidade técnica e humana para transplantes renal, cardíaco, pulmonar, hepático, de córnea e de medula. O HELP já oferece atendimento filantrópico e através do SUS e em breve iniciará os atendimentos pelos planos de saúde e particular. Mas o mais importante é o espírito humano que carrega. O HELP, antes de tudo, é uma casa de servidão, um hospital que já nasceu no futuro e tem como objetivo transformar a sociedade em que está inserido, gerando desenvolvimento e garantindo um cuidado de qualidade a todos.